Mostra seu histórico, aí eu te dou R$ 25. Pra já, meu irmão, pra já. Histórico aqui. Então, primeiro de tudo, aqui eu fui lá no YouTube, aí eu fui lá e abri funk. Bom, aí eu vi ruiva gostosa dançando funk. Aí eu pesquisei esse daqui, como ficar invisível pra entrar no banheiro das mulheres. Eu vi como virar qualquer pessoa do mundo. Depois, a Xuxa pelada. Por quê? Eu gostaria de ver a Xuxa pelada. Mostrar aquelas tetas. Aí o próximo foi como deixar o pinto mais grande. Depois eu fui em como bater os meninos mais forte do que eu. Aí depois eu fui aqui, novinha safada pelada. Como ficar rico. O que fazer quando minha mãe me bater. Como ser igual o Homem-Aranha. E como ter superpoderes. É isso.